Eles vão ser enviados para Belo Horizonte. Há 5 anos, a organização OCIP, Instituto Mundial da Cidadania, os documentos vão ser encaminhados para Belo Horizonte. Ô Liliana, daqui a pouco a gente volta com outras informações com você. Se tiver essas informações todas apuradas aí, escritas, aí a gente volta a se falar, tá bom? Obrigado por enquanto pelas suas informações. E também lá, né, de Belo